boquinha, mulher na boquinha. Esse é o Soul Beats do YouTube, o brabo do momento. Preste atenção. No complexo. Vem fuder. Se liga, cara. Aqui no belo dia eu afiei. E o gelo de coco lá no copo. Whisky foi pra mente. Só não perde o foco pra ficar. Desde quando joga linda assim. Oi, tá me escutando? Acho que agora vai. Isso causa em mim, tá consciente. Eu só quero te ver sentado. Eu vou te empurrando. Como é que vocês estão, meus amores? Tá meio estranha a câmera, não sei se é a luz. Tá meio estranha. Só me diz aonde vamos trombar. Só você sabe me dar, só você. Tô bem. Tô com fome, gente. Eu tive que pedir um monte de queijo porque eu tô estressada. Muita fome. Tô esperando chegar. Entendeu? Você já sabe como eu tô, né? Só você sabe me dar, só você. Esperando meus overlays ficarem prontos, né? Porque tá difícil. Apaixonadinha nessa sentada. Não tá muito claro, sei lá, né? Só me diz aonde vamos trombar. Só você sabe me dar, só você. Só me diz aonde vou te encontrar. Aonde vou te empurrar. Meu Deus, cara. 2022 eu vou viver. Tô cansado de apanhar. Trouxe o uísque pra beber. E umas loucas pra sentar pro bar. Quero que se foda esse que vim atrás. Ô, se foda, vem pra cá, por favor. Peraí, gente. E aí, Lívia? Agora eu tô com calor. Mas brabo que tem necessário. Ainda tá balançando, bebê. Tem necessário, defende o tudo, entendeu? Oi, Bia, muito obrigada por compartilhar a live. Tô cansado de apanhar. Trouxe o uísque pra beber. E umas loucas pra sentar pro bar. Quero que se foda esse que vim atrás. Que minha chave procura na festa. Depende com bonde da chapeta. As vozinhas faz maquinha. Pega o jogo certo. Se me xinga bem na beca. Amarra na peça. Tô abrindo meu Discord aqui. Vamos de reactizada, gente. Ai, eu tô ótimo, Bel. Tô com fome. Acessório combinando com fone, gostou? Vamos aqui então, né, família de reactizada aqui. Só que a minha cara tá desfocando.
é pra desfocar minha cara. Olha lá, tá vendo? Tô tocando a minha cara. Câmera louca. Ai, vai ficar socando a minha cara. Gente, ai, o que eu fiz aqui? Misericórdia. Peraí, fiz merda. Era pra tirar isso aqui. Vim pra cá. E pra mim tanto faz, e pra mim tanto faz. Se esmerda de novo. Sabe que eu só dou barulho. Oi, quit. Quit, o quit. Ah, trouxe super fã de novo. Amém. Gente, vamos de react aqui rapidinho, porque eu estou meio atrasada, porque eu tava com fome, eu ia esperar o pão de queijo, mas eu vi que ia demorar muito. E aí eu falei, não, vou ter que abrir live, só ia chegar às 7h30. Aí fazer live 7h30 não dá, cara. E aí, Tainá, tudo certo? É, sabe que eu sou do barulho doido. Vamos abrindo aqui os reacts dos apoiadores, primeiramente. Ih, gostoso, gostoso. Oi, Lohane, gente, não se esqueça que dia 28 vai ter a live dos apoiadores e dia 31 sorteio do celular, tá? Então se você não é apoiador ainda e não aproveitou as vantagens e quer participar do sorteio do celular, vire apoiador, por favor, né? Antes do dia 31, faça um favor aí. Olha o disco. E aí, Eric? Minha folga hoje. Ai, que bom, mulher. Caraca, tem uns stories ali que eu nem lembrava. E aí, Lara, tudo certo? Cadê os apoiadores dessa live? Oi, Rawan. Gente, eu comprei aquele jogo do gatinho. Eu quero ver se eu trago uma live à tarde nele. Sabe aquele que simula uma vida de gato? Mas aí ontem eu fiquei muito triste porque eu lembrei do meu gato. Porque tava chovendo. E aí eu falei, meu Deus, será que meu gato tá na chuva sofrendo igual esse gato do jogo? Aí eu não consegui mais jogar. Porque eu fiquei muito triste. Eu trouxe pro São Paulo, aí. Want me to be the bad guy? Fine. Now I'm the bad guy. Oh, gostei dessa trend. Caraca, gostei. Falaram que esse jogo é motos, mas é muito fofo também. Ai, gente, se eu começar a jogar e chorar? Tô com medo disso. Esse aqui eu vi, eu acabei de pôr nos meus stories. Ó, as apoiadoras. Teve vídeo das apoiadoras. Por que tá sem som? Por que tá sem som, gente? Tá sem som mesmo, Vitória? O quê? Desenho novo, que bonitinho. Adorei. Deixa a Vitória me responder se está sem som realmente ou se ela mandou errado, sei lá. Ó, o cara tá indo lá buscar o meu pão de queijo, né? Vem, vem, vem. A gata me bota, vem, pode vir quebrando vem, tudo. Rebolando, vai no movimento. Vira de lado que eu te catuco. Tendo na luta, vem. Vem, pode vir quebrando tudo. Eu não tinha ouvido a voz, ela cantando. Vem, vem. A gata me bota, vem, pode vir quebrando tudo. Rebolando, vai no movimento. Vira de lado que eu te catuco. Tendo na luta, vem. Meu Deus, cara. Caraca, mano. Menina doida. Oi, Yasmin, não ficou? Que merda. Vou esperar a Vitória. Só esqueci de colocar a música. Ixi.
Vou olhar já. Tá passando é o da mamãe, com a Glock na cintura. Que passou foi o novinho, com a Glock na cintura. Que passou da Misa 10, com a Glock na cintura. Quem tá passando? Deixa eu ver aqui. É ruim ver vídeo sem som. Não dá o mesmo impacto, né? Claro que pode, Gi. Eu vou esperar só... Igual eu falei da caixa dos sonhos, vou fazer o sorteio do celular, porque eu sempre recebo no final do mês. Eu já separei as coisas que vai começar a trazer do correio. Assim que a gente fizer o sorteio do celular, eu já vou organizar pra ir mandando pra quem completou 6 meses, entendeu? Aí a gente vai organizar até mês que vem, tá todo mundo com as caixas dos sonhos que fez 6 meses. Deixa eu ver aqui. É, eu queria que você tivesse colocado uma musiquinha. Cadê? Aqui, ó. Não dá o mesmo impacto, ó. Presente vocês. Cadê as meninas pra cantar em cima? Eu vou pôr uma musiquinha, pera. Eu vou pôr uma musiquinha no fundo, porque não dá o mesmo impacto. Eu. Ai, eu fiz um vídeo hoje dançando, mas ficou uma merda. Ai, não vou postar. Não vou postar. Fiz um vídeo dançando hoje, mas eu não vou postar. Tá uma merda. Deixa eu ver se consigo mostrar pra vocês. Deixa eu ver se é isso. Eu errei a música. Deixa eu ver se é esse. Eu errei, eu esqueci a música. Eu vou regravar, vou tentar regravar. Ai, não dá pra ver, tá desfocando. Ficou uma merda, ó, peraí. Carai, não foca! É, agora foi. Ai, eu não quis postar. Só gravei, mas eu vou fazer outro. Não gostei daquele. Então senta, senta, senta aqui no gelo. A coral. Então senta, senta, senta aqui no gelo. Torcida por cima da vara, vem pra escolinha da tropa dos baixa. Eu? Nota de pro... Joga torcida por cima da vara, vem pra escolinha da tropa dos baixa. Eu? Nota de... Eu não. Quem tá passando é o da... Já vi, peraí. Deixa eu... Ah, esse aqui eu já vi, né? O vídeo aqui das apoiadoras, deixa eu pôr uma música de fundo. Que música que eu ponho? Qual da música da Beyoncé? Rani, eu não sei qual que é, manda pra mim ver. Qual a música da Beyoncé? Oxe, eu tô por fora dessa trend. Ai, mas eu não vou conseguir. Meu Deus. Vou perguntar seu nome, seu telefone, não se como. Não vai dar pra mim ver com música, porque eu gosto de ficar parando, ó. As apoiadoras, Jennifer. As gatas apoiadoras. Mulher, tu tá chique, hein? Cochô tá doido? Na propaganda nova da TV Samsung? Tá trolando, hein? Se ferrar. Tá louco? Vai falar alguma piadinha comigo esse menino, já tô vendo. Jennifer, maravilhosa. A Monize, o nome mesmo é Monize, que linda. Só as maravilhosas, né? Só as apoiadoras lindas. A Yasmin, né, que todo mundo já conhece, mais conhecida como Lacreira, a do jornal. Bárbara, caramba, 12 anos. Lindíssima. Nem parece, né, gente? Parece mais velha. Julia Smith. E aí, a Júlia, que tem 20, parece ter 13. Amei. Linda. Ah, só isso, gente? Era isso? Nossa, tem quase 200 apoiadores. Se vocês fizerem 5,
Tá, Rani, me manda lá, por favor, me manda no PV. Agora eu vou assistir. Vou assistir com a meu leque, bota pode direito, só ficar com o telefone, não se incomoda. Vou perguntar seu nome, seu telefone, não se incomoda. Vou perguntar seu nome, seu telefone, não se incomoda. Pipota, pipota. Aí, escutei com a musiquinha pra dar mais impacto. Quem eu falo pra aparecer? Nossa, mulher, eles se organizam entre eles mesmo, entendeu? E aí, eu não sei, que esse povo arruma, que tem 200 apoiadores, colocou 5 pessoas no vídeo, é a panela, né? A famosa panela. Sabe a panelinha? A famosa panela, então. É elas, entendeu? É a panela aquela ali. Aquelas ali. Vou começar do 6 e 10, tá? Quem tá passando é o... Eu acho que elas não devem ter divulgado, elas... Fez ali entre elas. Copy. Papel de parede. Que gracinha, gente. Olha. Nossa, dá pra mim pôr no RP, não dá? Esse papel de parede aqui? Eu acho que no RP dá pra pôr. Vou colocar. Ah, Miss, hoje eu não vou de juba. Não tem como eu colocar. Olha que lindo esse desenho da Iris. Apaixonada. Suas apoiadoras não mandou. É porque elas fizeram panela, mulher. Ai, Kathleen, tá igual eu ontem, mulher. Elas fez panela, entendeu? Oi, Jäger. Gente, esse desenho ficou maravilhoso. Elas não perguntou pra ninguém se elas queriam fazer vídeo. Por isso que só tinha 5 pessoas no vídeo. Ai, olha aqui, a Medusa desenhou. Ai, que linda, olha esses desenhos da Mali, cara. Acho que tô apaixonada, misericórdia. Contra a panela. Ai, ficou muito lindo seus desenhos, Medusa. Amei. Vou esperar o povo reagir aqui. Pra ver se tem copy. Ai, que isso, bot? Que é isso aqui? Inválidos argumentos. Vai se ferrar, bot dos inferno. E o corpo dela é perfeito. Foto no espelho. Será que MC Tato tem copy? Pode ser que sim, né? A linda. Ela falou no grupo, manda foto da gente, mas ninguém viu. Ah, tá. Então vocês não fizeram panela. Ai, que lindo! Amei esse desenho. Ficou tudo. Ah, então não foi panela. Oi, Eli, como que tu tá? Deixa eu ver cadê meu ponto de queijo aqui. Está a caminho com o seu pedido. Turururu. Gente, eu não tô conseguindo entrar na cidade. Vou jogar de santa. Opa! Ai, gente, eu gosto dessa música. Se faz chuva lá dos bicos, faz sol e água condicionada. Dama da noite me pede rico. Eu gosto de quente de vários sabor. Canela de mel, última sobrinha. Adorei. Ai, que bonitinho. E o Bento, que fofinho. Que gracinha. Eu tô bem, eu só estou com fome. Não, cidade grande assim eu não faço CPX, porque, gente, não dá pra mim. Eu não tenho paciência de ficar tendo que farmar. Aí você chega lá, você chega com R$1.000, não tem dinheiro nem pra comer, tem que ficar pedindo pros outros. Ai, não. Adulto pra mim tem que ser cidade zap, gente. Zap que eu falo assim, cidade mais fácil, né? Não dá. Não dá pra fazer. Se não. Quiser preferência, bota o anel no meu. Cidade dos Anjos, não, mulher? Comando RJ? Quantas pessoas que pegam lá? Eu não lembro disso, Mar. Eu não lembro disso aí. Sério? Eu fiz isso? Que tropa tira e faz gente. Espinha da papa te deixa à vontade, bebida. Fuder, fuder, fuder. Fuder pra ficar.
boca, que trota tira e faz hit. Os cria da papa te deixa à vontade bebida. Fudeu, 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 fudeu pra fica. Essa música é muito legal. Jujubi Alice, que lindo! É virando a cabeça pra ver o desenho. Que gracinha. Vamos criar uma fac no Santa Fac, que eu ia criar ela no grande. Eu não tô conseguindo entrar lá. Ninguém resolveu meu problema. Ah, vai, não pega tantos players. Eu não acho legal lá, não. Tipo, pra jogar de adulto. Até que pega, assim, uma quantidade legal, mas lá não faz. Ai, me lembra Play Hard. Eu gosto de cidade zap, assim, sabe? Toda louca. Eu não lembro, mas, cara, essa é muito boa de memória, eu não lembro. Comando RJ é bom? Tem que fazer WL? Deixa eu ver. Comando RJ... Comando RJ... Eu acho que Oxi, que é esse Fusion Group? 900 cabeças, mano? Aqui que é o comando RJ? Esse aqui que tem 900 cabeças? Eu gosto da cidade que ela morre a cada esquina. Ah, não, mas eu vou ficar nervosa sem gold. Que gracinha o negócio do Halloween. Deixa eu ver cadê meu lanche antes da gente entrar. Lanche não, né? Pão de queijo antes da gente entrar. Gente, eu pedi num posto muito longe. Por isso que a taxa tava gigante. Gente, eu pedi num posto muito longe da minha casa. Gente, chocada. Por isso que a taxa tava... Meu... Não, eu fui muito burra. Você não sabe o que eu fiz. Ah, mas aquela tava fechada. Por isso que eu não achei. Gente, eu pedi um posto muito longe da minha casa. Nossa, por isso que ia demorar. Porque era sempre eles entregavam em 10 minutos. O cara tá meia hora da minha casa. Meu Deus, cara. Um posto muito longe. O pão de queijo vai vir todo arregaçado, frio. Que se você ter o cabelo igual, já começa o PVP. Ai, cidade sobrenatural, não. Ai, já tô com preguiça, só de falar. Já fiquei com preguiça. Só de falar dessa cidade. Não, deve ser muito legal a cidade. Eu não duvido, mas... Pra jogar de adulto não dá, cara. Quem sabe uma outra hora, né? Uma outra hora. Eu não gosto, mas eu não. Ai, não. Não, cara, não dá. Dá não. Né? Uma vez eu pedi uma loja de cidade vizinha. Gente, muito longe da minha casa. 40 minutos da minha casa o posto que eu pedi. Nossa, vai vir todo arregaçado o pão de queijo, mano. Deixa eu ver esse comando RJ aqui. Aí eu acho que eu vim estar no Santa, viu? Eu quero fazer xixi. Será que tem que fazer WL nessa cidade? Não é possível. Não, tem não. Overlays, 10 dias, tá quase pronto. Essa semana ele me entrega. Eu falei com ele hoje. E aquela mina da infância que não dava bola, pousou no lacosteiro e no corte de mil. Fala que me ama hoje é fácil, mas cadê você quando o circo pegou fogo e a casa caiu? Pra me dar um abraço, fala que tá do lado. Me fez de otário e só me iludiu. Obrigado, mãe, pela oração. Te agradeço, pai, pela motivação. Ontem tava ruim, hoje ficou bom. Foi só questão de tempo pra bater a composição. Hoje eu posso foi. Gente, eu vim correndo. Vou te lalá, já vamos. Os reacts eu já fiz, oxi. Tinha cópia essa música, mano. Tomara que não caia, véi. Puta que pariu. Eu já fiz esse act, já tinha zerado. Tinha uns lá que o povo não tinha reagido, mas ficou pra amanhã. Ai, gente, será que vai dar copy na minha live?
Tomara que não, véi. Será que eu já tinha dado olhada nessa bomba aqui? Xiii. Meu Deus, lá vem a saga de como criar uma boneca. Olha, olha, gente. Meu Deus do céu. Meu pai. Cadê? Tava baixinha, então não vai dar não. Espero eu, né? O cara tá 17 minutos daqui. Deixa eu ver aqui no grupo dos apoiadores o rosto da Iris. Cadê? Vocês falam tanto nos apoiadores que eu não tô nem me achando mais, seus palhaças. Cadê o rosto da Iris, cara? Quem foi que fez eu perder o rosto? Tava aqui nos apoiadores, agora eu não tô achando mais. Por favor, alguém assinala onde que tá? Achei. Vamos lá, gente. Mãe, misericórdia. Meu Deus do céu. Vou pôr até uma música. Essa música é bem educativa. Bota pode direitinho, soca com força. Bota pode direitinho, soca com força, meu nego. Bota pode direitinho, soca com força, meu nego. Será que é essa? Vou perguntar seu nome, seu telefone. Não se incomoda. Vou perguntar seu nome, seu telefone. Não se incomoda. Vou perguntar seu nome, seu telefone. Não se incomoda. Ai, cara, chegou a saga. Só que essa cidade é mais difícil ainda. Bota fode direitinho, soca com força. Bota fode direitinho, soca com força, meu neguinho. Gente, essa cidade aqui vai ser difícil. Força, meu neguinho. Vou perguntar seu nome, seu telefone, não se incomoda. Vou perguntar seu nome, seu telefone, não se incomoda. Vou perguntar seu nome, seu telefone, não se incomoda. Tá tudo feio, as cara. Olha isso. Acho que vou deixar num zero. Olha isso. Quem tá de frente é uma turbala. Tem que respeitar. Tá parecendo a casa da Patrícia. Ferrou. Deixa eu ver o que eu consigo criar aqui. Nossa, mano, tá igualzinha a Patrícia. Misericórdia. Gente do céu, tá horrível. Não tem como, ó. É tudo feio as... Ah, eu acho que é essa que eu uso, né? Eu acho que é essa. Nossa, que ele tava igual a da Petrícia. Vamos tentar arrumar agora aqui na marra, entendeu? Blush. Nossa, gente, tá feia demais. Mas é isso aqui, gente. É melhor que do que tava um pouco, né? Não tem muito o que fazer. Agora não tá mais igual a Patrícia. Não tá igual mais. Matheus, fala do YouTube! É tu, né, moleque? Que tá fazendo esperar só a xereca. Vai de lá.
Não tá toda torta a cara não, gente. Pode ser louca. Não tem muita coisa aqui pra mexer, ó. Forma da sobrancelha, não tem muita coisa. Será que tem depois? NL, sucesso. O putífero das deixa eu ver se aqui é a altura do nariz. Aqui tem a altura do nariz. Sua best friend. 0,83. Largura do nariz, 0,27. Não tem aqui pra contar os palitos, mano. É foda, tá vendo? Tem como contar os palitos aqui. Ponta do nariz. Não tem muito o que fazer. Gente, não tem muito como somar, tá ligado? Aqui. Não tem como! Não tem no TikTok isso. Não tem muito o que fazer. Não tem os palitos aqui, ó. Não tem como saber os números. Deixa eu ver se cadê meu relógio. O cara tá aqui pertinho, gente, já. O olho tá muito em cima. Tá não, por mim tá normal. Tanta coisa pra acontecer de novo. Acho que me perdi nesse... É a mãe que eu uso, geralmente. E pra mim tanto faz, e pra mim tanto. Vou voltar curtir o baile no morro. Ela sabe que eu sou do barulho doido. Se interessa quando... Aqui não tem nem maquiagem. Nossa, misericórdia. Vai ficar aqui, sim, linda. Não tem como mudar a cor do olho? Tinha como mudar a cor do olho? Porque eu não achei como mudar a cor do olho, não. Acho que não tem como, só na loja. Na minha mente, ela é... Oxi. Ah, velho, puta que pariu, velho. Que porra é essa? Ai, ai. Os Peppa aqui gritando, véi. Opa. Onde é que eu ando? Seu ID. Já me estressei com isso aqui. A gente tem que mandar ID. Hoje é a cidade que a gente só entra e entra, entendeu? Tá mandando fazer o WL aqui, eu não vou fazer. Ai, gente, eu vou fazer WL, não? Sinto muito, viu? Mandou pra mim fazer WL aqui. Deus me livre. Oh. Tô achando que é complexo. Esses Peppa falando aqui em cima da minha cabeça. Não, tá mandando fazer WL. Gente, o meu bagulho chegou. Vou aqui pegar. Ai, nossa. Mandando fazer WL.
Isaac. O que, senhor? O que? Fogo. Guto, sou viado. Não, consegui uma aqui, viado. Uma assim, tá ligado? Já vi, viado. Já deu. É hoje. Vamos lá, tá umas apareceu uma moto pra mim aqui. Eu tive que colocar uma blusa, né? Que eu tava. Ah, vamos lá. Agora que eu já chego meu lanche, eu estou mais paciente. Vamos fazer a WL, porque vocês vão fazer. Uhum. Tá lá. WL enviada com sucesso. Cadê a porra da WL? O cara cuspindo em cima de mim. Tá. Cadê? Aonde que foi essa WL? Do capeta. Dos infernos. Olha o tanto de sala que tem. Vocês estão me tirando, caralho? A WL foi enviada. E cadê? Foi enviada aonde? Ah, deu certo, era isso? Era isso só? Por que que eu não consegui trocar a cor do olho? Socar todo mundo aqui, não dá. Tinha como trocar a cor do olho? Deixa eu ver. Não tinha, tá todo mundo... Zóia azul, seus carai do capeta! Vai logo o cara aí, ó, com a panela vazando, o bebê gritando no fundo, caralho. Era isso? Ah, então tá bom. Vamos lá se trocar, né? Eu tô ouvindo o Pope. Onde que pega a moto aqui? Aí, moça, vem cá. Aonde, Peppa?
Vamos lá. Aproveita e me dá uma carona. Mas você também tem uma moto? Cadê a sua? Morreu. Como assim sua moto morreu, louco? Aqui, ó. Pega aqui, ó. Fajo. Ah. Pega se aí. Alguém roubar, eu vou socar o bora couro. Comer, deixa eu ir com você. Vai, entra aí. Bora lá na loja de roupa. Entra aí. Tem que destravar ela aí, bora. Que foi que você está tudo aqui do meu lado, ao meu redor, hein? Não sei não, hein? É, não sabe não, né? Não sei. É isso, cara. E aí, você tem quantos anos? Na vida real? É. Eu tenho 12. Misericórdia. Sua mãe deixa você jogar esse jogo? Aham. Meu Deus do céu. Tô com medo. De quê? De você, né? Por quê? Sei lá, pela sua idade. Eu tenho a idade da sua mãe, sabia? Quantos anos tu tem? Eu tenho 25. Ah, então tá errado. Sua mãe tem quantos? 45. Ah, mas eu tô perto, vai. É. É. Já tô um pouco. Perto. Eu sou o rabo um pouco. Se oriente, menino. Não tem idade pra ser a sua irmã. Se oriente. Ah, mulher pelada, gente. Com a bunda de fora. Ei, cadê? Eita. Se oriente, Peppa. Mostra na minha frente. A moça tá pelada. Olha com o pequinho mais perto. Você não caraca. Vai... Vixe, eu vou contar pra sua mãe, viu? Eu vou contar pra sua mãe. Que pepecão gostoso. Meu Deus. Gente, peraí. Botou o dedo na PPA. Chegou lindo pra gente tirar essa blusa, porque eu também não sou obrigada. Que rabão, hein? Me chamou poxa. De Vera Mar. Olha o cara me batendo aqui, desgraçado. Quem tá batendo no meu filho aí? Quem que é? Ela é quem que tá mamãe. Batendo? Vamos pegar ele aí. O que você tá batendo? Bate nele, você mãe. Tá louco, é? Você pirou? Ele tá me batendo aqui. Ai. Pega ele. Bora, bora. Ai, pega ele. Peguei. Você tá bora, louco, bora. Irmão? Sai daqui, você para. Tá louco? Para, sai daqui. Desgraçado. Pega ele. Ai, mãe. Vai, toma. Safado. Quer roubar a moto da minha mãe? Pilantra. Vou chamar a polícia pra você. Olha lá, ó. Caiu igual Boston. Ele é uma bosta. Uai, Lani, é só você fechar. Você não conhece F8 Kit, não, meu amor? Vamos se trocar. Vamos ver o que a gente tem aqui. Ai, tô de... Ai, meu Deus. Ai, vamos ver o que a gente tem. Ô, capeta! Para! Eu tô falando sério. Eu tô falando sério. Eu vou atropelar ele, mano. Eu não vou desgrudar, viu? Eu não vou desgrudar. Você vem com essa mão pra cima, sua lá, ó. Ah, toma. Toma, rapariga. Otário. É. Ele não desmaia não, essa peste? Eu acho que o soco não dá dano. Acho que o soco não dá dano, mãe. Vixi, aí é foda. Que palavra de baixo calão é esse, mãe? Eu já sou velha, sou sua mãe, você me respeite. Eu falo a palavra que eu quiser, entendeu? Senão você vai apanhar. Você vai ficar de castigo. Caralho, gente, que amor materno é esse? Falou o quê, cara? Nossa, para de bater nos outros. Você viu, mulher? O meu filho não me respeita, olha nem a mãe. Céu, gente. Imagina desculpa. Os outros. Desculpa. Vou ficar sentado aqui. Que roupa horrorosa. Menina? Oh, vamos pôr a mochila da tropa da Turquia? É o quê? Vamos pôr a mochila da tropa da Turquia, vamos lá no Morro dos Caras? Não, melhor não, né, mãe? Por quê? Acho que é melhor não. Eu que mando lá, ô doidão. Põe aí, pode pôr. Eu tô falando sério. Melhor não. Eu que mando lá. Vamos lá procurar o biquinho.
Caraca, moleque bonitão, ó. Eu sou... Ah, me chamou de lindo, mãe. Essa sua mãe nem parece. Ela é feia. Porque é bonita. Ó, oh, mãe! Senhorinha, tá esse, olha pra sua cara. Eu falo de novo, se quiser. Ai, como é difícil uma vida de mãe, viu? Solteira. Precisando de um pai, isso sim. Eu? É. Vamos não lá, precisa, um não. Você. Precisa sim, eu vou pôr até minha bolsinha aqui. Ah, não. É, você precisa de pai não, mano. Das puta. Tá incomodado? Eu sai daqui e vai pra outra loja de roupa, irmão. Porra, não foge, fala pra caralho. Não foge você, caralho. É que essa criança enfia no cu. Sai daqui, sai daqui. Tá tirando? Tá falando mal aí? Tá falando mal? Tá gente, falando meu mal? Boneco é tão horroroso. Me ajuda, me... me ajuda, gente. Eu não tô conseguindo. Pera aí, gente, não. Tá falando mal? Tá falando mal? Isso aí, filho, pega ele. Tá horroroso, gente. Pera aí. Não, me ajuda aqui, por favor. Peraí, tá horroroso. Vou cozinhar a bolsa. Mãe. Oi. Mãe. Anota meu número aí do jogo, porque vou ter que sair agora. Bicho. Peraí. Qual que é? Anota. Não tem celular? Anota num papel aí, depois tu coloca no celular. Uhum. Eu volto ainda hoje. Anota aí, gente. Pode falar. Posso falar? Anota aí, gente. Ó, 691... Minha cabeça vai anotar, pode falar. 691? É... 583. Tá bom, anotado. Que isso? Tá, tchau. Tchau. Meu filho foi embora. Vamos lá, gente. Não preciso mais da bolsinha, que agora eu não sou mais mãe. Começar do zero. Tá, já anoto. Mulher tá pelada. Mano, minha live cai, gente. Vamos lá, pera aí. Ai, gente. Tá dando certo isso aqui. Pera aí. Tá, vamos esquece lá. Aqui não, que é 691-583. Ah, pode deixar, já anotei. Vamos ver o que a gente tem aqui de roupa. Gente, pelo amor de Deus. Aqui tem bastante roupa até, pelo visto. Como ela tá ali se trocando, vai meia hora, tá pelada. Se troca nunca. Vamos tentar melhorar, que a cara da Edith está horrorosa. A gente precisa tentar fazer alguma coisa aqui, colocar uma roupa bela, né? Eu vou pôr uns 45, só pra gente ir vendo aqui o que tem. Meu Deus do céu, gente. Eu acho que não tem roupa só feia, não. Deve ser bonita, só que tem que ir passando. Que eu vi que tem uma de tropa mó bonita. Marca esse aqui que é um topinho básico. 143. Pelo menos combina com tudo, né? Toma, filho. Vixe, do nada. Vamos... Ó, oh, eu adoro blusa assim, gente.
Adoro. Acho muito linda. Mas as cores não estão muito favoráveis. Poderia ter só preta, né? Não tem. Olha esse vestido aqui. 259. É básico e é bonito. 259. Vamos ver o que mais que a gente tem. Ó, tem topzinho da Adidas. 284. Acabou, filho. Não é não. Olha esse. Ah, se não fosse essa saia horrorosa. Meu Deus. Para de me empurrar, velho. Nossa, tem muita coisa, velho. Só que tem a mesma coisa, tá vendo? Coisas repetidas. Vai, princesa. Meu Deus. Tá vendo? Roupa de tropa tem muita. Tem até roupa de staff. Eu gosto dessa aqui. Só que aqui todo mundo tem olho azul, pelo visto, né? Porque não dá pra trocar a cor do olho. Olha esse. Ai, gente, eu amo muito roupa assim, velho. Mas não tá me agradando. Acabar pôr no biquíni. Vixe, gente, acabou as roupas. Acabou as roupas. E é isso. Deixa eu... Cadê calças aqui? Eu acho que... Ah, mano, o cara entrou na minha frente. Que pariu, velho. Deixa eu ver em camisas. O que que a gente tem em camisas? Pegou? Aqui tá, dá pra pegar o bugão. Aguenta na frente. Que é isso? Sai da frente aí, estranho. Cara, só dá apertar o LVA. Mas eu sei, porra. Mas fica. Eu quero fazer um. Essa, esse short aqui é o que dá bundão, não é? É. Aqui tá, gente. Aqui deu. Nada me agradou. Deixa o bagulho de bom depois. Olha as coisas. Filha da puta, seu inútil! Eu acho que eu vou pôr o vestido mesmo, gente. O que vocês acham? Olha a sainha da Turquia, que bonitinha. Pra as tropas tem uns bagulho mó da hora. É aquela calça que eu uso. Isso aqui é o quê?
que bonitinho. Olha essa saia, eu gostei dessa saia. 280, procurar uma coisa pra ela. A saia da Barbie também. Ah, eu vou pôr 280, com certeza. Tem outras cores. Será que eu consigo ficar pelada sem aparecer essa calcinha embaixo? Ô, caralho! Postura aí, carai! Cala a boca, fêmea! Cala a boca, fêmea, filho da puta! Ah, eu vou nem dar atenção porque é biscoiteirinho. Ah, e você é uma biscoiteira, filho da puta. Verdade, sou biscoiteira. É, biscoiteira, filho da puta. Faz um biscoito pra mim. Guerra de pipa. Tá bom. Guerra de pipia. Ela come pipa. Verdade. O dia que você ser mais legítimo que nós, vem falar com nós. É, mano. Fala com a gente. Ai, o taquara rachada. Voz de taquara rachada. Vai lá, ô, esquisita, esquisita, esquisita. Olha, não. Vai lá um espinzinho. Vai lá um espinzinho. Vai fazer um fono, mano. Pra melhorar a voz. Pornografia? Valeu, valeu. Se quiser, passa o número do meu fonográfico. Tem que passar pra ele aí, moço. Deixa eu olhar meu telefone pra ver se tem um salve. Ele realmente tá precisando, viu, de um fono. Tem um salve mais não, pô. Vou explicar pra ele. Pega ali a esquerda ali, ó. Dá a link da Santos Dumont, mete perto. Não, não pode. Bora, pô. Olha a unha. Não sou eu, vagabundo. Vai, só que eu vou me importar, não vou nada. Fuck essa porra, rapa. Ô, mulher, vai bater na mulher, piada. Toma, otário. Toma. Ô, moça, bate em mim não, tô ajudando você. Foi sem querer, eu fui acertar nele, escorno. Eu fui acertar nele também. Relaxa, calma um pouco, calma um pouco. Bancado pelos pais. Ai, gente, é foda. Gostei desse cabelo verde aí. Tá parecendo Tati Zak. Tá parecendo Tati Zak. É. Me inspirei numa streamer, viu? Que tem um cabelo dessa cor. Muito bonita. Deixa eu ver, cara. Deixa eu lembrar. Não. Eu já vi cabelo rosa. Azul. Ah, verde. Verde. Ô, Bial, já tá arrumado já? Aqui é o couro. Valeu, tá com o mengão, né, viado? Eu queria uma blusa preta. Qual que é aquela básica mesmo? Aí, depois vai no barbeiro. Sapatos. Aí, eu vou por ali, depois eu vou pra lá, depois eu vou pra cá, depois eu vou pra ali. Tem chinelo branco, mano. O braço ficou bugado. Ah, monstro, tem que tocar aqui agora. Bagulho, leva só. 1, 4, 3. Mas ficou um bege mesmo. Cabelo bonito. Obrigada. Acho que tem sim. É. Jaqueta. Nossa, 1, 4, 3? Essa aqui ficou bonita. Vamos ver as máscaras agora. Se tiver, né? Máscara tem.
Pra fora, hein, mano. Qual que é a máscara que eu usava? Como que era mesmo a máscara que eu usava? Qual era o número? Não lembro. Alguém lembra o número? Eu já tentei tirar a calcinha, ficou estranha. Melhor deixar com a calcinha. Orelhas. Eu acho que é isso, né? Por enquanto. É isso. Temos que comprar um celular. Esqueci alguma coisa? Acho que eu tô esquecendo alguma coisa. Não sei. Deixa eu ver os óculos que tem aqui, mas eu acho que não tem óculos bom, não. Se o Buffy tivesse aqui, eu ia sair com a bolsinha atrás de um pai pra ele. Não, não tem óculos bom. Eu vou lá no cabeleireiro para ver o que, que dá pra gente fazer. Que moto podre. Ah não, eu vou no cabeleireiro lá perto da barragem. É bom que a gente já vê o movimento das coisas. Tatuagem de graça? Não sei. A gente vai precisar ver isso. Ui, crachei. Olha que beleza. Xiii! Caraca. Crachei, mano. Ó, tem 1000 cabelos. Mano, esse servidor deve estar bom, viu? Deixa eu pegar um suco aqui. Parece não charme. É, não tem como tirar, não. Eu vi vários malandros fraude pousado na minha vitória. Vários amigos que o tempo sumiu. E aquela mina da infância que não dava bola. Pousou no lacosteiro e no corte de mil. Fala que me ama, hoje é fácil. Mas cadê você quando o circo pegou fogo e a casa caiu? Já me dá um abraço, fala que tá do lado. Me fez de otário e só me iludiu. Obrigado, mãe, pela oração. Te agradeço, pai, pela motivação. Ontem tá... Só que agora eu acho que eu perdi, gente, a minha moto. Digite prêmio pra receber itens exclusivos. Eu tô crashando. Eu vou tentar a última vez, se não for, eu vou pro Santa, tá? Aquele lugar tá me crashando do mapa. Vou tentar a última vez. Tem pimenta, filho. Ferrou. Larissa Silva enviou 75. Obrigada, Lari. Estrelas. E o Space? Tentar a última vez, gente. Santa também só dá uns pepa, né?
ultimamente. Nossa. Ah, eu acho que eu vou deixar pra fazer conteúdo no Space depois. Vai ter a fazenda no Space. Eu fui convidada. Pra participar. Viu? Eu acho que eu vou deixar pra fazer depois. Ó. Ah, não, eu entrei no Space sem querer. Não era no Space, gente. Era no babado lá da polícia. Que saco. Muito errado. Pô, não, é Guaraná. Tá louco? Entrei na cidade errada. Saco. Não, eu vou tentar entrar aqui porque, mano, muita gente. Se não der, eu vou pro Santa. Não seja a planta da casa, coitada. Vocês acham bem que você é planta? Mas eu nem assisto tanto a fazenda, nem sei como funciona direito. Eu acho que vai crashar. Mas vamos ver, né? Olha lá. Vamos de santa, gente. Aquele lugar tá me crashando. Que ódio. Vai ser merda. Muito salgadinho. Queria tanto jogar no RJ, parece ser tão legal. Dúvidas, né, Vi? Se der copo, eu abro outro. Então, vai ter esse conteúdo, eu vou fazer em live. Vai ser legal. Tô? Você tá doida. Eu queria entrar numa faca nova. Vou entrar. Oi. Meu Deus, meu Deus, meu Deus, meu Deus, meu Deus, meu Deus. Japão. Nossa, gente, tá com copo, peraí. Deixa eu sair daqui.
mas eu queria conhecer gente no pier. Vou pôr minha roupa de randal pra ver se alguém me chama pra facção. O que vocês acham? Pra ver se alguém me chama. Vou nascer lá no pier. O que vocês acham? Minha frente, eu penso, vai com Deus, velho. Eu nem foco aqui, quero conhecer a gente. Vou lá de NC colocar minha roupa. Vou pegar esse médico e botar aqui lá de cima. Aqui, ó. Tem mod safe. Como é que eu saio? Deixa eu sair do mod safe aqui. Recrutamento para o hospital. Vou lá, viu? Eu quero dirigir. Eu já ativei o som. Tem modo safe. Como assim, velho? Será que eu só saí? Saindo do modo seguro. Agora tá saindo. Agora tá bem entrando. Eu tô, Nayara. Vem, Pipoca, vem. Eu vou lá. Deixa eu ver. Eu não tenho arma. Eu tenho uma 5 aqui. 480 munição? Puta que pariu. Pera aí, gente. Volta. Volta, volta. Vamos guardar isso aqui. E eu tenho carro pra guardar isso? Eu tenho uma Maroc. Nossa, desculpa, moço. Eu não vi que você tinha tirado. I'm sorry. Vamos ali então, vem aqui, fala aqui, fala aqui. Ah, você tá tirando, né, caralho? Você ia tentar entrar no meu carro. Ah, calma, moço. Que isso? Eu tô brincando. É uma tá assim, né? Quem pode me dar uma carona, senhorita? Olha lá. Guardar as coisas aqui. Não, mas eu não vou coisar a minha de cabelo, não. Por que eu não consegui abrir o porta-mala? Não abre, ó.
Ixi, não abre. Quantos reais eu tenho? 2 milhões, eu vou fazer o quê? Comprar um carro. Eu não vou nesse escuro andando, porque eu não quero perder minhas 500 munição que eu tenho. Cadê? Eu nem sei onde eu tô. Aqui eu não sou trouxa, né? Também. Vamos ver o que a gente compra aqui. Ih, começou a palhaçada do celular. Uai, e aí? Ali? Cara, falou na porra esse super, velho. Eu comprei ele. Mas... Mão na cabeça, doidão. Vai, vai passando tudo. Eu tô em modo safe, ó. Será que é aqui na concessionária? Pera aí. Carros. Porta-mala 50, horrível. 50. Cadê os porta-malas que tem mais coisas? 50. Só 50 as coisas tem? Quanto que é uma van? Aí, é 150. Só quanto que é esse aqui? 240 mil? É 240 mil, será? Foi 240 milhões. Preço 100 reais? Tá estranho isso aqui. 100 reais? Não, isso aqui deve estar muito estranho, gente. Vou até lá conferir. 100 reais? Pra ter porta-malas? Ai, aqui não tem garagem. 100 reais? Pegando um 01 é então. Temos que ir nessa missão, né? Ó. Oh. 100 reais! Fiz a boa. Esqueça. Sobrou 60 munição, acessórios pra arma. Putz, eu tô com coisa pra caralho, mano. 10 colete. Olha lá, não comporta mais itens. Não foi 100... Não, foi 100 reais, eu acho. Foi 100 reais. Eu acho. Acho que foi 100 reais, não foi? Quanto que eu tinha? Eu tinha 2 milhões e pouco. Eu tinha, acho que 2 milhões e cento e pouco, não era? Eu acho que foi 100 reais. Eu acho que é bug, viu? Eu tô com mais uma 5 aqui. Tem que guardar. Na mão. Eu já tenho uma na mão e eu tô com uma na mochila. Veículo de americana. Aí é foda, hein? Vixe, será que se passou? Ixi. Nossa, gente. Cachê, quer ver alguém roubar isso aqui? Já vamos cripar. Ixi, mano, ó. Não tá legal já. Já não tá legal. Alguém escutou um osso, viu? Ou foi só eu que escutei? Pago permitido, possuído e posturado. Pobre louco preto no modelo debochado. Enquanto ela mama o tigre bola um baseado. Botei forte pra pista, moto GTA São Paulo. Ligou Guilherme dentro da Porsche Black. Pra quem não tinha nada,
Como escutam a subida depois que eu fechei o jogo? Entendi nada. Ué. Já tinha fechado o jogo. Eu vou pedir pro Delta me resetar, mano. Na cidade grande, pelo menos lá tem spawn, né, velho? Já, Mike, aí sim, hein? Você já posto. Puta que pariu. Veículos cateados aqui, carai. O povo vai me roubar, mano. Ai, pelo menos consegui guardar. Eu coloquei pra atirar aqui, não tirou. Agora foi, vamos ver. Tá. Não consigo usar na mão. Vou arriscar pegar meu carro aqui. E lá colocar a roupa de noob. Eles podem assaltar dentro da loja de roupa, eu vou quitar, viu? Eu tô crashando no meu 5M, eu crashei. Vocês acreditam? E tá difícil de jogar, viu? Eu tô crashando, cara. Eu tô toda sucateada no 5M. Tá difícil hoje. Nossa, era hoje a reality, meu Deus, a fazenda, cara. Nossa, acabei de receber mensagem, gente, pera. Nossa, mano. Nossa, mano, a mensagem estava em solicitação, véi. Era hoje a fazenda. Eu não sei se eu vou conseguir entrar. Começava 8 horas, é 8h15. Mandou a gente colocar roupas lá. Pera aí. Que porra é essa, mano? Eu acho que dá tempo. Não, mas isso pode fazer mesmo. Manda bala. Não demorou. Se essa bunda, se essa. Vou chegar louca. Tô vendo se eu ainda consigo participar. Puta que pariu, gente. Não tinha visto a mensagem.
Sabe, o Discord agora tá com solicitação e a mensagem tava lá. Entendeu? Eu não tenho peças de roupas. Tenho sim. Mandou a gente colocar. Feminino. Mandou a gente colocar essa roupa aqui. Puta que pariu, né? Horrível, nota zero. Esperando ver se eles me respondem. Dia 1. Ele não me responde, velho. Não me responde. Opa, dá pra fazer ideia. Isso aqui é camisa, velho. Não é calça. Olha lá, ó, é camisa. Era pra sair esse short. É blusa. Nossa, do nada uma mochila. Eu vou quitar, ninguém me responde, mano. Okay. Não consegui jogar até agora. Valeu aí, mano. Obrigadão mesmo. Obrigadão você, mano. Precisa... Vou quitar, viu? Fala, se quiser, aí. Responde no Discord. Eu não sou obrigada, vou ficar aqui esperando, olhando pra cima, não. Mano, os caras avisam os bagulhos também em cima da hora, né? Eu nem sabia que ia ser hoje. Tipo, me convidaram, só que não falou que ia ser hoje. Aí, tipo, 7h30, manda o bagulho falando que a gente tem que estar lá na cidade. E aí o bagulho vai pra solicitação. E se, nossa, se coisar tudo aqui, ó, vou encerrar lá, é porque eu não tenho o que fazer, mano, se eu ficar crachando sua cidade também. Aí já não tem mais cidade pra ir. Rolou nada. Rolou que ia até a fazenda, mas aí ninguém me responde, então. Amém.
Gucci nas faz ver, Louis Vila Costa é vestimenta, a inveja não aguenta. Deixa eu botar NC pra sair daqui. Porra dessa descrição aqui. Ai, descrachei. Ô tamanho. Boa. Ah não, pensei que era meu amiguinho. Vou guardar esse carro. Você já possui um veículo fora, mano. Então me roubaram, velho. Vai se ferrar, mano. Então me roubaram. Porque o veículo tava bem aqui, ó. Me roubaram, então. Ah, mano, eu tô passando por lá, eu tô crashando, velho. Ai, já desanimei, velho. Não consigo jogar em nenhum lugar. Que voz de modificador? De modificador hoje não. Ando pervertido, possuído e posturado. Pobre louco preto num modelo debochado. Enquanto ela mama o tigre bola um baseado. Botei forte pra pista, moto GTA São Paulo. Ligou Guilherme. Dentro da Porsche Black. Pra quem não tinha nada, tá montado no cavalo de milhão. É por nada não, de poste pro lacrado cê tanto superação. Versatilidade pra subir o voucher, as verificadas na nossa avaliação. Gato fim é triste, pois os pretos chique puxa e leva uma com as bandidas do mundão. Com PIE, que nós faz chover, Louis Vila Costa é vestimenta, a inveja não aguenta. Bala de... Ai mano, se eu crashar de novo eu não vou jogar mais RP. De verdade mesmo. Nossa, mano, no grande eu não consigo jogar. Senão estaria lá, porque lá pelo menos eu tenho spawner nas coisas. Não consigo jogar em nenhum lugar. Estou estressada no máximo. Caralho, cadê meu carro? Se eu vivo da DV na frente do cara. Não sei onde preparar. Não é meu carro aqui? Eu tô crashando. Quase eu fui. Olha lá. Mano, todo dia é um caralho de uma coisa, véi. Nossa, eu tô ficando estressada, cara. Passei por outra rua no anime, a mesma rua, e eu tô crashando. Não é por causa do NC, eu tô graxando nessa cidade aqui também, sem NC, sem nada. Eu não tenho carro pra puxar. Já limpei o caixa hoje. Ai, nossa, eu desanimei de 5M hoje. Mano, eu tô há 3 horas tentando jogar e não consigo, nem lugar. O
Mas no cu, mano, já é dois dias assim, véi. Não, ah, mas não tô crashando, véi. Ai, ai. Consigo não jogar não, véi. Não, a solução é eu encerrar a live. É isso aí que é a solução.
Ah, lembra meu gato, Marcola. Mal, eu tinha ido no banheiro. Porque eu já tinha visto essa parte muito triste. Tadinho, ele tá machucado. Eu tenho medo do meu gato tá assim, na vida real. Ele vai chorar. Deixa eu pôr a câmera aqui. Fiquei bem triste. Eu queria jogar RP, mas eu não tô conseguindo me estressar. Essa parte aqui ainda não vi, eu tinha ido só até uma, quando eu comecei a chorar, e aí eu parei de jogar. Essa parte aqui ainda não tinha conhecido. E se meu gato tiver manco também, machucado? Ah não. Ele voltou a andar normal? Ele tá um pouquinho machucado ainda. Mia, pros seus irmãos te achar. Olha isso, gente. Onde o gato foi parar? Debaixo do túnel. Olha aí. Cidade morta. O que eu faço aqui agora?
consigo ir pra lá? Eu vou aqui. Que gatinho inteligente. Derrubando tudo. Consegui entrar na casa de alguém. Olha. Meu Deus. Jogando esse jogo, que eu não consigo jogar GTA, eu tô crashando toda hora. Colocando o quê? Não tô não colocando nada, não. Não tô colocando nada, não sei. Só se eu não sei por que tá crashando. Não, tem que ver o que tá crashando. Tá só crashando. Ai, gente, que difícil, quer passar dos trem. Tentar sério agora. Shift. Ai. Sai.
eu tenho que ir muito rápido. Você ainda faz, não consigo passar nem desse, mas no outro. Corre. Sai, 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 sai. Sai. Tô conseguindo agora. Ai, gente, é difícil. Sai. Sai, sai, sai. Grudou um monte em mim. Ai, não consegui, grudou muito. Caraca, mano, que difícil. Grudou muito bichinho em mim. Sai. Embaixo, burro. Que eu realmente não sei onde é. Queria tacar pra baixo, mas ele não vai.
subir. Tô voltando pra onde eu tava. Não tô achando lugar. Tem uma telha, mas não tem como subir. Não tem um space segurado ali. Olha aqui, ó. Não vai, ó. Não vai, ó. Subir ali pra ir na telha. Não tem lugar pra coisar ali. Aqui pelo menos não tem. Vamos lá. Presa aqui. Que agora não tem lugar pra ir daqui. Azuis, porque tô rolando a lata. Ah, agora deu. Esse jogo ele vai ficando difícil, né, mano? Achei que fosse um jogo fofinho. Tá com esse jogo. Olha. Jogo vagabundo. Ah, eu voltei de onde eu tava, não voltei? Meu Deus, aí, ó. Eu vou é quitar desse jogo, isso sim. Bom saber que vai ficar mais difícil. Ah.
E eu voltei pra onde eu tava. Jogar de graça, eu não, eu paguei 60 e tantos reais. Esse lugar eu não chamei ainda, né? Ou já? Que gato inteligente, né? Deixa eu ver como é que ficou o desenho que o cara me mandou aqui. Mano, eu pedi um negócio e ele não fez. Tá escuro ainda. Eu pedi uma coisa e não fizeram, amei. Só o paro no drive, sendo que eu falei que não era assim. O desenho. Não mandei o pá. Será que eu consigo entrar em algum RP? Mas eu ia encerrar a live e abrir de novo, gente, porque não dá. Ou encerrar mesmo. Ia ver que eu ia conseguir arrumar no off, viu? Porque olha. Acho que eu vou pra aqui com isso aqui. Salva esse jogo. Não, não quero jogar RPG de jogo porque vocês estão me abandonando também. Eu abro de jogo aqui e não fica ninguém. Ia jogar em zap mesmo. Eu falei pro cara. Vou mostrar pra vocês. Eu falei pro cara. Tá vendo? Olha o desenho, tá bonito. Mas aqui tá escuro, eu não quero assim. Aí eu desenhei bem explícito que eu queria que pintasse aqui, ó. Tá vendo? Que eu queria que pintasse, ele não pintou. Pintou sim um pouco, né? Mas não tanto. Tá escuro pra mim ainda aqui, eu quero da cor das pontas. Meu cabelo não é mais escuro aqui. Ele pintou só um pouco, agora que eu vi. Tá um pouco diferente. Mas assim, eu quero da cor das pontas. Tá escuro no meu ver ainda, aqui atrás. Eu não quero, eu quero assim. Né? Tá vendo aqui, ó? Eu quero escuro, véi. Aqui, eu quero dessa cor aqui.
Não sei por que pintou mais escuro. E aqui tá verde, aqui é preto, aqui não é verde. É sombra, mas quem falou que cabelo tem sombra? Cabelo não tem sombra? Eu não quero sombra no meu cabelo não tem sombra. Ele falou que é sombra, mas... Não, eu não quero sombra. Aqui também, ó. Tá verde. É preto aqui. Tá verde, mano. Nesse desenho tava... Parecia que tava preto, que tava com mal qualidade. Mas, gente, cabelo não se tem sombra. Eu não quero sombra. Não é tatuagem, é desenho. Eu falei que eu queria dar cor das pontas. Eu quero preto aqui também, ó. Preto. Preto. Não vai ficar estranho. Eu quero dessa cor. Não quero. Não quero escuro. Aqui eu quero preto. Deixa eu desenhar. Tá verde, meu. Tá um verde escuro. Eu não quero. Não é verde escuro. Meu cabelo é preto aqui. Preto. Essa sombra, mas eu não quero. Não quero sombra. Eu quero azul. Não quero sombra. Não pedi sombra. Aqui eu quero preto. Tá verde escuro, eu não quero. Não pedi sombra. Aqui ainda dá pra deixar. E aqui eu quero azul. Que cor é essa aqui? Peraí, eu consigo pegar essa cor? Consigo. Não quero sombra. Não quero, vai ficar mais bonito assim. Tá bonito, mas eu não quero essa ponta escura. Parece que sumiu o desenho. Eu quero assim, dessa cor. Eu quero a cor que eu pedi. As pontas do meu cabelo não tem sombra, então eu não quero sombra. Eu não quero sombra. Eu não pedi sombra no desenho. Aqui nem precisa, não. Aí eu exagerei também, né? Não tá um verde escuro aqui em cima? Cadê? Aqui, ó, tá um verde escuro. Não é escuro meu cabelo. Meu cabelo é preto. Pra mim tá perfeito, mas pra mim não. Não parece meu cabelo? Quero preto. Vou pôr aqui. Nossa, mas não precisa pôr aqui, né? Preto. O cara deve estar tiltado comigo, que eu já fiz ele refazer o desenho umas 10 vezes. Mas eu expliquei o jeito que eu queria, né? Preto, azul. Deixa eu ver se eu consigo uma seta. Mas eu não quero iluminação. Eu quero meu cabelo. Meu cabelo não tem iluminação. Preto. Não pedi iluminação.
fica muito. Eu gosto das pontas bem escuras, bem chamativas. Tá umas pontas acabadas. Preto e azul. Foi a Duda? Foi sim, confia, viu? Azul. Azul. Ele que lute. Eu não quero sombra. E eu também não tenho esse peito, né? Mas o peito eu vou deixar. Não quero sombra no desenho. Tô errada? Gente, eu vou ver se meu pai vem me voltou. Se voltou, eu tento abrir outra live. Se não der ninguém, eu fecho. Flopo e tento voltar amanhã. Porque, olha, tá difícil. Até horas eu estou devendo. Tá de nome não, gente. Mas eu falei que eu queria desde o começo. Eu não quero escuro, não gostei. O desenho tá perfeito, não tem nem o que falar. Mas eu não gostei das pontas. Eu pintei ainda aqui pra ele, ó. Eu pintei, falei que eu queria azul, mano. Não gostei dessas pontas. Tá muito apagada. Eu quero uma coisa assim, cheguei aqui nessas pontas, entendeu? Cheguei chegando. E aqui também tá verde escuro. Não tá do meu agrado. Meu cabelo é preto, meu cabelo não é verde escuro aqui. Aqui pode achar que tem umas sombras assim que o cabelo fica preto e verde. Eu consegui, raiz. E ninguém me respondeu ainda no negócio da fazenda. Olha lá, ó. Aqui, ó. Perguntei, ninguém me respondeu também. The Sims 4, não. Hoje não. Eu queria de grande, né? Deixa eu ver se o Delta reseta o bagulho pra mim. Pra aí. Vamos pro Delta resetar. Falar não, o peito de 15 da Duda, não mesmo. Eu vou tentar abrir outra live aqui, família. Tá bom? Já abro aqui, ó. Se não der certo, é isso. Um beijo pra vocês. Espera aí.